Caríssimos irmãos, é com grande alegria que me dirijo a cada um de vocês para fazer um grande convite, um convite especialíssimo, de participar conosco da Novena da Misericórdia e também da Festa da Misericórdia, que acontecerá em nossa comunidade, em nossa paróquia São Pedro do Mar. A Novena da Misericórdia se iniciará, portanto, na Sexta-feira da Paixão. Todos nós viremos para participar desta grande celebração, às 15 horas na sexta-feira. Tendo terminado a celebração da Paixão, prontamente iniciaremos a nossa Novena da Misericórdia. Seguiremos a novena durante 9 dias, todos os dias aqui em nossa paróquia, às 15 horas da tarde. Vamos nos reunir em oração, implorando a misericórdia de Deus sobre as nossas vidas, sobre a vida do povo brasileiro, de nossa comunidade. Além do mais, iremos, após a novena, rezar o Terço da Misericórdia. Terminando esses 9 dias de novena, dias de graça, dias da misericórdia de Deus sobre nós, sobre as nossas famílias, sobre todos aqueles que nós recomendarmos a nosso Senhor, iremos celebrar de modo soleníssimo a Festa da Misericórdia, que se dará no primeiro domingo após o domingo da Páscoa. Neste dia, às 15 horas da tarde, vamos nos reunir aqui para um momento de adoração ao Santíssimo Sacramento. E diante de nosso Senhor, nós iremos rezar o Terço da Misericórdia. Será uma adoração, suplicando a Deus as suas bênçãos, as suas graças, pela conversão dos pecadores, pela nossa conversão, pela conversão do nosso país, pela conversão de todas as almas, para que possam alcançar a misericórdia de Deus e alcançarem assim, pelo nosso esforço, pela nossa dedicação, a salvação. Convido ainda você a trazer o seu quadro, o quadro da Divina Misericórdia, onde nós iremos abençoá-lo, para que ele seja entronizado em sua casa. E você, assim como eu, todos nós reunidos em comunidade, seremos, a pedido de Jesus, apóstolos da misericórdia. Por isso, nos unamos, unamos-nos em comunidade para obter as graças de nosso Senhor Jesus Cristo, que tanto precisamos. Por isso, é um tempo de pedir, sim, mas também é um tempo de reconhecer a manifestação desta bondade de Deus em nossas vidas. Por isso, você está convidado a participar conosco da Novena da Misericórdia e da Festa da Misericórdia. Conto com você para que participe conosco e ainda divulgue para os seus amigos, para os seus familiares, este momento único de nossas vidas. Porque a graça de Deus é para todos e o nosso apostolado de divulgar a misericórdia pode atingir muitas pessoas. Por isso, colabore conosco. Avise o seu amigo, o seu parente, que estaremos aqui reunidos em comunidade para implorar as bênçãos e as graças de Deus sobre nós. Amém. Louvado seja nosso Senhor Jesus Cristo, para sempre seja louvado. Fique com Deus. Deus te abençoe. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém.